Capaba. Essa é sucesso, hein? Vambora! É pam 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 para pam pam. Os bambas é bam. Vai! É pam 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 para na pam pam. Bambas é bam bam bam. Eu vou quebrar até de manhã. Bambas é bam bam bam. Eu vou quebrar até fim. Jogue as mãos para cima. Pra cima, pra cima. E passa a mão no cabelinho. Cabelinho. Eu jogue as mãos para cima. Pra cima, pra cima. E passa a mão no cabelinho. Cabelinho. Eu disse a peça que ela gosta. Fazendo pam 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 que é sucesso no Dali, Dali, vai! Pam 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 pam. Bambas é bam bam bam. Vou quebrar até de manhã. Bambas é bam bam bam. Eu vou quebrar até de manhã. Vai! Eu vou quebrar até de manhã. Os bambas é bam bam bam. Dale, pam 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 pam. Fazendo pam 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 que é sucesso no Brasil. Ai! É pam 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 para na pam pam. Os bambas é bam bam bam. Eu vou quebrar até de manhã. Os bambas é bam bam bam. Eu vou quebrar que vou. Decide, dali, tu decide, dali, tu decide, vai! Os bambas é bam bam bam. Vou quebrar.